We're defending on this one. Stop the enemy from planting the bomb. Sim, meu amigo, meu irmão. Eu vou, hoje eu vou pra igreja, né? Então, já tive passei lá hoje, vou conversar com essa menina essa semana ainda. De quais documentos são necessários, tá? Aí eu vou te passar. E aí depois a gente faz um casamento lá na igreja. Entendeu? Ele está falando aqui. Deixa tua mãe responder a pergunta. Oh, eu quero arrumar um bagulho pra mim, tu já quer arrumar pra todo mundo. Faz lá na igreja. Um bolinho, um negócio simples. Chama a sua família. Chama a família da sua mãe. Tá? Seus familiares, amigos. Are you ready to fight? Go here! Now get out of my way! Ok. Claro, se ela quiser também, né? E a gente faz um evento bonitinho lá na igreja, assim, coisa de riqueza, não. Show, pastor, show, show sim. Eu vou ver se eu faço lá pra gente conversar melhor sobre isso. Tá bom, pastor? Tamo junto. Wiped out. Okay. I love these things! Remaining. Well done. I love these things.
The bomb has been spotted. Friendlies eliminated. Regroup. Okay. Enemies have been eliminated. Okay. Been spotted. All enemies have been eliminated. Halfway through. Switching sides. We're attacking now. Hit him hard. I bring the big grenades this time, not the little I ones. I love these things! Move here! Move here! The objective. Bombs armed. See it through. Who's the fastest gun? I'm down. Yeah.
All enemies have been eliminated. I love these things! We've armed the bomb. Defend it. Come now, where's the challenge? All enemies have been eliminated. Mano, Ana, você me deu um filho lindo, deixa eu ver. Move here! Go here! Mãe, não, esse garoto é muito inteligente. Tô apaixonada nele. Pula, pula, pipoquinha, pra crescer e estourar. Pula, pula, pipoquinha, pula, pula, se cansa de pular. Oi! Gostoso da minha vida. I've got the objective! Bomb's active. Don't let them disarm it. Targets eliminated. Great work. Match point. Let's close this contract out. Quer pular, pula de novo? Ok. Pula, pula um pouquinho, você quer? É? I've got the objective. Got you, buddy.
All targets eliminated. Great work. I love getting paid. What's the... Vai, pai. Calma aí, pega água geladona na geladeira que eu botei pra beber a metade e deixar ele esquentando. Eu gosto. Cai, tu gosta de água quente porque tu não pega uma água que não esteja tão gelada, amor.